Se eu acertar seu animal favorito, você está fora. Vamos começar com os mais simples. Gato, cachorro, coelho, hamster e coruja, vocês estão fora. Raposa, lobo, tigre, leão e pantera podem sair. Panda, capivara, lontra, guaxinim e preguiça podem ir. Pinguim, foca, golfinho, tubarão e baleia podem ir saindo também. Águia, falcão, corvo, arara e papagaio, tchau, tchau. Sapo, cobra, lagarto, jacaré e camaleão, eliminados. Cavalo, zebra, girafa e elefante estão fora. E por fim, cervo. E aí, eu acertei seu animal favorito?